Exatamente, mais de 3 mil carteiras de identidade nacional continuam disponíveis para retirada nas diversas delegacias espalhadas no Vale do Juruá e também, principalmente, no prédio da organização em centro de atendimento conhecido como a OCA, aqui em Cruzeiro do Sul. E é sobre isso que eu vou conversar com o Jonas Oliveira, ele que é coordenador do Instituto de Identificação da Polícia Civil no Vale do Juruá. São números impressionantes que vocês venham aí então combater para poder chegar até o destinário. Sim, a gente faz um apelo, né? Bom dia. Para que as pessoas cheguem até as delegacias da Polícia Civil, principalmente na OCA, para a retirada da sua identidade. Só na OCA hoje a gente tem mais de 2 mil carteiras esperando o cidadão passar e fazer a retirada. Então, é importante destacar que não existe assim uma faixa etária, é o público em geral. No geral, não importa se é a primeira via, a segunda via. Mas é de praxe acontecer essa demora, né, na retirada do documento. Inclusive, nós temos identidades retiradas há mais de 10 anos, né, e inclusive está vencida, né? Salientando aqui, hoje, né, vem devidamente a validade nas identidades, são 3 validades, né, de 0 a 11 anos, ela vale apenas 5 anos, tá? De 12 a 59 vale 10 anos e maior de 60, a validade é indeterminada. Existe um site para que esse cidadão consiga visualizar no agendamento ou algo disponível para que ele veja que já chegou a identidade? Geralmente não, todas as pessoas que têm baixado o gov.br, esse aplicativo do governo para baixar documentos, chega a mensagem automaticamente avisando que a identidade está pronta para pegar. Mais uma vez apelar, né, a todas as pessoas que tiraram identidades no Vale do Juruá, que passem nos respectivos locais onde tiraram, né, principalmente na OCA, onde temos uma demanda maior, como eu disse, mais de 2 mil carteiras, para fazer a retirada desses documentos. Afinal, a identidade é o documento mais importante na vida do cidadão. Salientando também que a Polícia Civil, através do Instituto de Identificação, ela oferece um serviço a domicílio para pessoas que têm dificuldade, né, não pode chegar até a OCA, não pode chegar até as delegacias da Polícia Civil para fazer sua carteira. Então, a gente vai até a casa dessas pessoas, seja cadeirante, seja autista, né, aqueles com caso mais grave, seja acamado, né? E nos hospitais, inclusive no Hospital do Guajará, na zona urbana e na zona rural, também a gente oferece esse serviço. Então, quem tem esse problema, procure a gente aqui no Instituto de Identificação, na antiga Delegacia da Mulher, próximo aqui do CAPS, próximo da RONCE, e entre em contato com a gente que a gente vai chegar, fazer um jeito de chegar, nesses locais para fazer o atendimento a domicílio e entregar essas carteiras também a domicílio.